não quiser descer aqui, logo ali tem um bundão, ó. Só descer ali de boa. É, 20 metros pra frente. Aqui, pra quem não conhece, era o buraco do Dudu. As motos desciam por aqui e desciam por aqui. Hoje a natureza tomou conta, se recuperou tudo já. Sim, essa árvore tava no canto, só que ela deitou. Tá vendo aquele? Não é mais? Não. Mas passa assim, pelo rio. O antigo Morro da Gasgas é ali, ó. Vez, pessoal, vai tentar abrir uma um morro que foi fechado. Olha o tamanho, olha o tamanho da erosão. Fechado os dois lados para nenhum maluco passar por aqui. Mas sempre tem umas exceções, né? Vai você aí. Quase que deu, quase que deu, quase que deu. Valeu a intenção, ó, já tá melhor. Conseguiu! Você vai descer daqui um pouco. Agora vai marcando. Vai marcando, vai marcando, vai marcando. Subiu de primeiro. Thank you.